Vira e mexe, eu recebo essa pergunta. Bruno, como é que faz para os vídeos irem para a aba de popular? Neste vídeo de hoje, eu vou passar as regras que fazem o seu vídeo ir para o popular. Então, fica comigo até o final desse vídeo, que no decorrer desse vídeo eu tenho uma surpresa para vocês. Mas antes de eu passar todo esse conteúdo, pessoal, se inscreva no canal. É de graça, não paga nada. Eu tô postando vídeo aqui todo dia sobre o like, com dicas, estratégias. Então aperta esse botão vermelho aí. Agora chega de enrolação, roda a vinheta. Antes de eu explicar para vocês as regras dos vídeos na aba de popular, eu vou impedir encarecidamente para você se inscrever no canal, pessoal. Aperta esse botão vermelho aí. Eu já postei acho que 140 vídeos sobre o like, com dicas, estratégias, tudo que é novidade do like, tudo que é atualização, eu trago em primeira mão para vocês aqui, ó. Eu provo para vocês que é verdade, ó. Todos os assuntos do like eu tô postando aqui. Qualquer novidade que vai saindo, eu vou postando para vocês, ó. Muita coisa bacana. Então, se inscreve no canal aí para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Agora vamos lá para as regras dos vídeos na aba de popular no like. Tá, pessoal, chegamos aqui nas regras de vídeos na aba de popular do aplicativo Like. E o interessante de tudo isso daí, pode ver aqui, ó, é informação atualizada, ó, de fevereiro de 2021. Podemos ver que a data que eu tô gravando esse vídeo é no dia 22/2/2021. Então, super recente, super recente. Então, é tudo novidade que eu vou passar aqui para vocês. Vamos lá? Vou dar uma lidinha aqui para vocês inteirarem sobre o assunto. Trecho detalhado de regras de vídeo de popular. Vamos lá. O que é vídeo popular? Vamos lá. Vídeos popular é o que atende às regras e é marcado como popular nos sistemas. Então, se o seu vídeo de primeira mão for original e de qualidade, ele já está atendendo os requisitos do aplicativo Like e já vai para a aba popular. Mas espera aí, tem algumas outras regras que precisam ser ditas, tá bom? Vamos lá. Ó, aqui nessa parte aqui, ele está te mostrando como você faz para ver quais vídeos seu estão na aba popular. Mas eu preparei um algo passo a passo mostrando para você que eu vou soltar num videozinho que vai mostrar para você aqui, bem tranquilinho na tela, o passo a passo. Assista comigo. Primeira coisa, abre o aplicativo Like. Você vai no seu, na sua fotinha, clica na sua fotinha. Clicou na sua fotinha, você vai até a aba de Vlogger. Tá vendo? Vlogger. Clica em Vlogger. Clicou em Vlogger, vai esperar um pouquinho, vai ter a aba de vídeos. Clica na aba de vídeos. Aí clicou na aba de vídeos, vai aparecer todos os seus vídeos que estão na aba de popular. Bem tranquilinho você achar essa função aqui. Tranquilo até aqui? Tem como você achar pela aba do TK. Porém, o TK é atualizado apenas uma vez por semana. Então quer dizer que tem vídeo seu que pode já estar no popular, porque é de um dia para o outro, porém, não deve estar no TK, porque é atualizado uma vez por semana. Ok? Vamos lá, continuando aqui. Regras de vídeo popular. Primeiro item aqui, o fundo e a capa de vídeo tem que ser limpos e bonitos. Quando fala assim limpos e bonitos, quer dizer que você está gravando. O fundo seu aqui, ele tem que ser limpo, organizado. Não pode ser tipo uma parede que não está rebocada, num lugar feio, uma cama toda bagunçada. Então tem que sempre fazer num lugar limpo e organizado e bonito, bem organizadinho. Pode ser uma coisa simples? Pode. Porém, que seja bem arrumadinha e bem bonito. Ok? 2. O ângulo de gravação tem que ser o ângulo da cabeça para cima. Não pode ser muito alto e nem muito baixo. Então, é assim essa parte, o item 2.
Tem o seu videozinho lá, certo? Você não pode ficar nem muito abaixado e nem muito para cima. Você tem que ficar no ângulo que pegue o seu rosto por inteiro. Ok, vamos lá pro item número 3. Se existir vários vídeos com capas parecidas, com o mesmo ângulo de gravação, com a mesma roupa, maquiagem, apenas um deles vai para a aba de popular. Pessoal, se todo o vídeo que você fazer, por exemplo, tá bom? Você, a capa do seu vídeo foi só um sorriso. Você gravou três igual, com a cara igual da capa, vai apenas considerar um na aba de popular. Ok? Bem tranquilinho essa parte aqui. Com a mesma roupa, você para pra pensar. Se você tiver a opção de trocar de roupa, ah, hoje eu vou fazer com a camiseta preta, amanhã eu vou fazer com uma camiseta vermelha. Tente sempre diferenciar isso, porque para todos os seus vídeos irem para a aba de popular, para não cair nesse quesito aqui de roupa toda igual. Item número 4. O vídeo tem que estar bem iluminado. Isso já é um item que já cai na qualidade. O que é qualidade? Você ter uma boa iluminação. Não gravar o seu vídeo no escuro, lá onde não possa ver o seu rosto. Então, tente sempre gravar vídeos em lugares iluminados. Utilize a luz do sol, que é a melhor iluminação para quem não tem um poder de investimento, de comprar uma ring light para ter que as pessoas que não têm softbox. Então, utilize o sol para iluminar os seus vídeos, para ficar com uma boa iluminação, para ele ser aceito na aba de popular. Ok? Item número 5, que é o que eu mais pego no pé das pessoas. O seu vídeo tem que ter conteúdo. Não basta você gravar um vídeo, abrir lá, gravar e não falar nada, por exemplo, só mexer o rosto, alguma coisa assim. Não é considerado um vídeo de conteúdo. Ok? Mas tem alguns outros itens que compõem essa parte de conteúdo de vídeo. Vamos lá! O vídeo tem que ser gravado por o criador, por você mesmo. Não adianta você pegar um vídeo copiado de outra pessoa e subir, mesmo que ele seja original de outro criador, você não pode colocar no seu perfil, porque ele não vai ser considerado como um vídeo popular. O criador barra host é melhor aparecer no vídeo. Todos os vídeos que você faça, nem que você vai mostrar alguma coisa que você está fazendo na sua casa, sempre mostre o seu rosto. É essencial e é uma das regras para que o seu vídeo entre na aba de popular. Próximo item aqui, ó, dueto com fotos e vídeo de reação. Sem narração não será considerado. Se você está fazendo um dueto com uma pessoa e você só está olhando para ela encenando, ela fazendo a dancinha, ela falando, não vai ser considerado. Você tem que atuar também. Outro item aqui, ó, vídeo de superme, foto, vídeo, super mix e vídeo de foto não será considerado popular. Então, se você fazer um vídeo, pegar uma compilação de fotos, várias fotos e fazer um vídeo, ele não vai para a aba de popular. Então, você que é criador de conteúdo, crie conteúdos originais e de qualidade. Não peque nesses errinhos besta que tem aqui. Sempre tá pegando nesses itens. Não faça isso, não faça isso, não faça isso. Ok? Vamos lá. A gravação de tela também não será vídeo popular. Se você gravou a sua tela, você fazendo alguma coisa lá, por isso que eu falo sempre vídeo original de qualidade. Não grave a tela de nenhuma ação que você está fazendo. Por quê? Porque senão não vai ser considerado como um vídeo popular no like. Certo? Vamos lá. Se o criador barra host gravar o vídeo sem expressão facial ou movimento de corpo, o vídeo não será vídeo popular. Então, se você faz um vídeo parado assim e você não dá nenhum sorriso, mas deixa o vídeo rolar ali por 10, 15 segundos para ser considerado um vídeo, ele não vai sendo popular, porque você não fez nada, você não falou nada, você não teve nenhuma expressão. Então o like considera isso como um vídeo não popular. Certo? Tem até uns exemplos aqui. Eu vou deixar esse PDF aqui, ó, pessoal, na descrição desse vídeo, porque se você quiser baixar, você pode dar uma olhada nessas regras mais tranquilo, ou você pode ir voltando esse vídeo aqui para assistir com detalhes tudo que eu vou falando aqui para vocês. Vamos lá, continuando aqui. Regras de vídeo popular. Agora tem alguns exemplos aqui de como o like quer que seja e como ele não quer que seja. Vamos lá. Vídeo, fundo de vídeo. Para ser um vídeo popular, o fundo e também a capa do vídeo
Tem que ser limpos e bonitos. Não basta ter a capa, você puxar uma capa, mas o vídeo também tem que ter um fundo limpo. Não basta só a capa, o vídeo também tem que ser limpo. Exemplo, parede de quarto, fundo com decoração ao ar livre. Ó, por exemplo, aqui a pessoa, tá vendo? A Sofia Show, que eu já vi o perfil dela. Ela, por exemplo, aqui nesse exemplo, ela não tem uma parede toda enfeitada, tudo. Ela pegou uma parede limpa, sem nada, e ela atuou. Ok, o like que é isso? Originalidade. Você postar um vídeo aqui, ó, limpo, organizado, não tem bagunça, não tem nada, tá vendo? Olha que bacana. Aqui, ó, um vídeo, por exemplo, ó, um outro exemplo aqui, ó, fundo de vídeo com decorações é melhor. Por exemplo, aqui é o simples para você que está começando, porém tem essa parte aqui, ó, onde você tem um fundo decorado, onde você tem um fundo iluminado. Você pode ver nos meus vídeos onde eu faço atuação, a maioria deles eu tô no meu cenário. No meu cenário tem bastante desenhos, tem um LED bem bonito para quê? Para ser convidativo a todas as pessoas que entram no seu perfil. Outra criação que eles dão aqui, ah, Bruno, eu não tenho, minha casa é meio desorganizada, eu não tenho esse cenário. Eu não tenho um quarto onde eu possa gravar os meus vídeos. Aqui, ó, ele dá um outro exemplo aqui, ó, de você fazer em ar livre, fazer na rua, fazer perto de uma pracinha. Isso também é bem válido e bem aceito dentro do aplicativo Like. Então tem várias opções onde você pode fazer o seu vídeo para ele ser original, de qualidade, ser limpo, organizado, ok? E tem outros exemplos também no link aqui. Porém, esses links vão estar disponíveis aqui na descrição, onde eu vou deixar esse conteúdo, ok? Vamos lá? Agora vamos lá. 2. Ângulo de gravação. Preste atenção nessa parte que ela é muito importante. Para ser um vídeo popular, o ângulo de gravação tem que ser ângulo de cabeça para cima. Não gravar vídeos deitando e também não colocando a câmera no chão. Preste atenção. Esse aqui é bons exemplos, tá vendo? Ângulo correto e ângulo incorreto. Tá vendo a cabeça da pessoa aqui, ó, da parte errada? Ângulo para trás, muito para baixo, muito para cima, deitado. Tá vendo aqui, ó? Essa outra parte aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, bem posicionada a pessoa, com várias reações, bem bacana. Então, para você que quer ver esses exemplos aqui, ó, tem bastante coisa legal aqui. Então, você vai ver o que é certo e o que tá errado que o like considerou. Não é o que o Bruno considerou certo ou errado, é o que o like considerou, tá bom? Leve isso em consideração. Ah, eu sou só o transmissor da informação. Eu tô passando o que o like passa. As pessoas podem ter esse, ah, foi o Bruno que falou. Não, eu tô pegando a informação que o like passou e tô transmitindo para você em forma de vídeo, onde eu vejo que é mais, tem mais conectividade com as pessoas na hora da explicação, ok? Vamos lá para o item número 3, regras de vídeo, vídeos parecidos. Isso aqui é um erro que muitas pessoas fazem. Se existir vários vídeos com capas parecidas, com o mesmo ângulo de gravação, com mesma roupa e maquiagem, apenas um deles. Não quer dizer que não pode, pessoal. Quer dizer que só um deles vão ser considerado popular dentro do aplicativo. Se você quiser fazer esses vídeos, ok, pode fazer. Porém, apenas um dele será considerado popular. Tá vendo? Pode ver que o ângulo da pessoa tá quase o mesmo ou a mesma roupa. Tá vendo? Ela fez 6 vídeos aqui com a mesma camiseta vermelha. Ela poderia ter trocado de camiseta, mudado um pouquinho de posição, de ângulo de vídeo, ok? Então, apenas um desses aqui vai ser considerado popular se tiver de acordo com as outras regras também, ok? Olha aqui, ó, tá vendo? Ó, vídeos com a mesma roupa e o mesmo ângulo, ó, também outros exemplos aqui. Apenas um desses vão ser considerados popular, ok? Vamos lá para o outro item, iluminação. Esse é um erro que as pessoas cometem muito. Olha que bacana esses dois exemplos que tem aqui. Essa parte aqui, ó, o vídeo bem iluminado. Eu consigo enxergar bem o rosto da menina aqui, ó, que é uma criadora de conteúdo do like, ó. Boa iluminação. Vídeos com iluminação fraca. Você pode ver que você não consegue ver nítido o rosto da pessoa. Dá para enxergar? Dá. Porém, não é uma iluminação adequada para ser enquadrado como vídeo na aba de popular. Preste atenção nisso, que isso é um erro que muitas pessoas estão cometendo. Então, quando fazer vídeos com uma boa iluminação
é essencial para ser considerado um vídeo popular. E dá até um conselho aqui para você: é aconselhável gravar vídeos em frente de iluminação, que seria o ring light, sol, luz, etc. Então, procure sempre melhorar os seus vídeos nesse quesito de iluminação. Viu que o seu vídeo não está bem iluminado, não está atendendo essas características? Não poste ele, pessoal. Você tem um vídeo, ele costuma ter 1 minuto, o máximo que você pode colocar um vídeo aqui dentro do like, o tamanho dele é de 1 minuto. Então, para pensar, grave de novo, é apenas 1 minuto. Você faça um vídeo original de qualidade, 1 minuto é bem tranquilinho, ok? Vamos lá, continuando aqui, o item 4, conteúdo. O vídeo tem que ser gravado por o criador, host mesmo. Não pode postar vídeo copiado. Essa é uma regra que ele sempre pega. Por exemplo, o exemplo que eu dou é esse. O criador, ele vai lá ver que um vídeo viralizou em uma outra rede social, ele pega, baixa aquele vídeo e coloca nas suas redes sociais pensando que vai viralizar. Certo? Pode até viralizar, porém é um vídeo copiado. E isso prejudica bastante o criador de conteúdo no like, e esse vídeo também não é considerado popular dentro do aplicativo like. Exemplos aqui, ó, vídeo de outras pessoas fazendo um vídeo aqui, ó, o vídeo de um filme aqui, ó, fotos, tá vendo? Ó, fotos aqui, uma mensagem da igreja. Não quer dizer que não possa, quer dizer que não vão ser considerados como vídeos popular, ok? Vídeos de cantor, de outras redes sociais, ok? Ele deixa até uma mensagem aqui, ó. Todos esses tipos de vídeos são considerados vídeos copiados. E também, se você quiser ver mais explicações, vai ter um linkinho aqui, é só você clicar que ele vai te direcionar para uma explicação mais aprofundada sobre vídeos copiados. Seguindo aqui, conteúdo, ó, dueto, foto e reação. Sem reação não serão considerados. Ok, ó, que pode ver aqui, ó, a pessoa fez um vídeo com a foto, dueto com foto, não é considerado. Tá vendo aqui, ó, vídeo sem reação. A pessoa pôs o vídeo dela aqui, fez um vídeo dueto com aqui e não teve nenhuma reação. Então quer dizer o quê? Não é considerado vídeo popular. Bem tranquilinho aqui. Seguindo aqui, vídeo, superme, foto vídeo, super mix, vídeo de fotos não serão considerados. Então, se você fez algum vídeo relacionado a isso, não vai ser considerado como popular dentro do aplicativo like. Vê todas essas regras, vê tudo que eu tô passando aqui para você, que com total certeza você vai melhorar muito os seus vídeos. Você vai lembrar de cada coisinha que eu tô falando aqui e vai se inscrever no canal, tá bom? E vai aplicar tudo que eu tô falando aqui, tá bom? É isso aí, vamos lá. Conteúdo. Outra parte que é muito importante. Eu falei de todas as regras, agora ele tá me dando exemplos, tá vendo? Ó, gravação de tela não será considerada. Se você gravou a tela aqui, ó, também não será considerado vídeo popular. Bem tranquilinho, pessoal. Eu expliquei todas as regras de vídeo na aba de popular, certo? Bem tranquilinho aqui. Agora o que que falta? Aplicar tudo que eu falei para você aqui sobre as regras que o próprio like passou para gente. Então siga isso daí, que com total certeza o seu vídeo, você melhorando todos esses quesitos, ele vai para a aba de popular tranquilamente. Antes de eu finalizar esse vídeo aqui, eu vou deixar as minhas indicações aqui, ó, no link da descrição. Essas indicações vão te ajudar a ganhar dinheiro através da internet. Vale a pena conferir esse conteúdo, ó, show de bola, que vai te ajudar bastante a ganhar dinheiro através da internet. Eu vou também deixar um vídeo aqui no card ensinando você a como pegar baú, videozinho lá, show de bola, que vai te ajudar bastante a pegar dimas dentro do aplicativo like. E ao final desse vídeo vai ter duas indicações para você: uma playlist com mais de 140 vídeos sobre o like e uma indicação do próprio YouTube para você. Espero de coração ter te ajudado com este vídeo. Qualquer dúvida que você tiver, deixa nos comentários, que assim que eu ver, eu vou lá e te respondo. Eu, Bruno Luiz, vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau!